Meus amor, olha eu aqui fazendo a sobremesa de domingo. Tô fazendo cuscuz. Vou botar numa travessinha. Eu botei aqui um pouquinho de leite. Quando eu faço essa massa do cuscuz aqui, eu boto um pouco de leite. Boto um pouco de leite, açúcar. Boto água também, um pouquinho de água. Um pouco de água, leite, açúcar e um pouco de leite de coco. Botei mais ou menos meia caixinha dessa aqui de leite de coco, ó. Leite de coco. Não boto leite moça nessa massa, não. Deixo leite moça, se as crianças quiserem, elas passam por cima. Se as crianças quiserem, elas botam em cima pra comer. Aí tô cozinhando cuscuz aqui pra não dizer que não fez nenhuma sobremesa no dia de domingo. Aí eu tô fazendo. Coisa simples. Mas o cuscuz rende muito. É uma sobremesa que acaba sendo barata. Eu botei leite de coco ali pra dar um gostinho. A tapioca, leite, açúcar e um pouquinho de água também. Depois eu boto o coco por cima, boto no pirex. Boto o coco por cima e pronto. Mete sarrafo. Já dá pra dizer, que já dá pra ver que teve uma sobremesa no domingo. E não precisa você botar. Não vou fazer durão também não, porque cuscuz duro é muito ruim. Eu não gosto de cuscuz assim que você fica cortando os pedaços, não. Eu até gosto, mas é de comer na rua, em casa assim é bom. Fazer com esse cuscuz de colher. Esse cuscuz que você pega assim mesmo, ó. Daqui a pouco você já bota na... Eu vou ver se tá bom de doce aqui. Ver se tá bom de doce, peraí. Tá bom. Não precisa ser muito doce mesmo. Se você quiser com gosto mais de leite de coco, eu vou até botar esse leite de coco todo aqui, porque depois eu não uso pra nada. Aí só fica ali na geladeira e ainda acaba estragando ainda. Esse ali é leite de coco, tá? Botei pra dar um sabor mais forte, que aqui nessa massa eu não boto leite moça. Aí ele cozinha um pouco, eu jogo no pirex. Fica uma sobremesa mais em conta. É uma sobremesa que dá uma boa quantidade. Quando eu estudava, gente, dava mingau de tapioca na escola. Como eu gostava. A merenda na minha época de escola era uma delícia. Era mingau de tapioca, carne seca, angu com molho de carne seca. Era um angu tão gostoso. Na minha época de colégio, era um angu tão gostoso. Parecia que era um angu de fubá pré-cozido, não sei. Só sei que era muito bom o angu. E vinha com aquele molhinho de carne seca em cima. Ah, meu Deus, eu sinto a falta daquela merenda, daquele sabor. Não sei se ele já temperava, se era um fubá pré-cozido. Eu só sei que era um angu muito bom. O mingau de tapioca também era uma delícia. Eu adorava ir merendar na escola. Quando chegava a hora da merenda, era a parte que eu mais gostava. Porque para estudar, para aprender, era um sacrifício só. Era para merendar uma facilidade. Ó, vou botar assim. Que eu vou botar nessa travessa, tá? Vou botar nessa travessa pra gente fazer. Eu não dei a receita porque já tem a receita aí no canal. Todo mundo sabe fazer cuscuz. Aqui eu botei leite, açúcar, leite de coco. Aqui eu não boto leite, vou botar um pouquinho de água. Pronto. Já tá pronto o cuscuz. Fiz ele morrinho. Porque depois, quando ele seca também, eu tinha comprado coco. Eu não precisava comprar coco, porque eu tinha esse coco aqui em casa. Tava congelado. Quando eu não uso, eu pego e congelo. Olha aqui. Olha que lindo. Olha que cuscuz bonito. Essa aqui, ó, é uma sobremesa que eu tô fazendo de domingo. Não resolvi não fazer coisa cara, não. Isso aqui é uma sobremesa que eu sempre fiz em casa. Porque rende.
Quando a pessoa quiser, eu vou usar esse pouquinho de coco, que ele já foi de gelar. Gela, de gela as coisas, não é bom, não. Aí, tá vendo? Ficar gelando, degelando as coisas não é bom. Tá chegando o aniversário da Rebeca, meus amor. Vai ser sábado, depois do dia 13 vai ser sábado. Nós vamos fazer a festinha dela, vamos fazer bolo. Eu que vou fazer o bolo, tá? Eu vou fazer a lista do material do bolo dela. Vou fazer a lista. Começar a fazer o bolo, vou fazer cachorro quente. Fazer bolo, cachorro quente. Fazer tudo um bocadinho. Assim, tudo não, um bocado de coisa. Eu, por exemplo, eu vou dar o bolo. Vou dar sim, vou fazer, né? Vou fazer. O trabalho, a mão de obra, eu que vou fazer. Porque a parte quer que eu faço. A parte quer que eu faça o bolo da Rebeca. Porque realmente o meu bolo de aniversário é uma delícia, meus amores. É uma delícia o bolo de aniversário que eu faço. Então, ó, meus amores. Vocês viram, eu fiz o cuscuz. Fiz o cuscuz, né? Fiz o almoço, agora fiz a sobremesa. Agora eu vou começar a fazer a lista aqui do material, porque tá chegando tanto. Tá chegando já a hora de eu fazer as coisas. E eu não sei fazer nada sem a lista. Tudo tem que anotar, é bom anotar. Então, meus amores, olha só. Eu já fico aqui com esse beijão bem gostoso pra vocês, tá? Uma ótima noite. Deus abençoe cada um de vocês, a família de vocês. E eu vou ficar aqui fazendo a lista. Vou deixar ligado aí o celular, que eu vou fazer a lista de compra do aniversário, do bolo do aniversário da Rebeca. E vocês vão ver. Porque, na verdade, deixa eu falar com vocês. Eu gosto de fazer tudo em antes. Eu não gosto de fazer nada assim correndo, em cima da hora. Atrapalha muita gente. Ficar fazendo as coisas tudo afobado. Eu gosto na última hora de fazer, sabe o quê? Antes dos convidados chegar. Lembra que eu falei com vocês que eu adoro festa? Adoro preparativo de festa. Adoro receber visita. Adoro ver a casa cheia e aquela comida aiada. Eu não sei, gente, por que que eu gosto tanto disso. Mas eu gosto disso. Eu não sei se é porque... Não sei o que que é, não. Só sei que eu gosto demais. Então... Eu já fico logo ansiosa, já fico numa ansiedade de já logo chegar o dia da festa, de começar a fazer as coisas. Entendeu? Então eu tô aqui já pra fazer a lista. Então o que que eu vou precisar? Ai, meu Deus, que isso? Que isso? Ligou sozinho. E a primeira coisa que eu boto, eu vou botar aqui, material do bolo. Material do bolo. Eu tô pensando, antigamente a gente fazia bolo aqui em casa, fazia sempre duas receitas. Duas receitas é o normal, pra poder todo mundo que vem comer à vontade, e depois fica um pedaço pra cada um. Um pedaço pra mim, um pedaço pra casa da Cris, um pedaço pra cada parte. Todo mundo adora bolo, bolo recheado, bolo recheado que eu faço. Então, o que eu vou fazer? Como eu não tô com aquela comissão de bolo, mas eu deixo o meu pedaço aqui, que vem sempre visita. O que que eu vou fazer? Eu já vou encomendar o trigo do bolo. Eu vou fazer aí, pra mim fazer o bolo, eu vou comprar 3 quilos de trigo, porque eu vou fazer 3 receitas de bolo. Então, eu vou comprar 3 quilos de trigo pra essa receita de bolo. Então, cada um bolo, vamos botar que eu boto 2 xícaras de leite, 2, 4, 6. Pra massa do bolo, eu vou gastar 2 leites. Isso aqui eu tô botando só a massa que eu tô botando aqui, entendeu? 2 pó royal, porque aqui sempre sobra. Sobra porque eu não vou gastar os dois e tem que comprar os dois para poder dar a quantidade certa. Que cada bolo desses grandes eu faço com 2 colheres de sopa de pó royal. Então deve dar umas 4 colheres de sopa. Então eu preciso tirar 2 do outro pote. Por isso.
Então eu boto trigo, boto leite, boto pó royal e boto os ovos. Ovos, eu tô pensando aqui uma placa.